Senhoras e senhores, recebam Henrique Veríssimo, Rocha! E no meu corner azul. Yeah.
uma solicitação para participar do jogo. Gabriel, visualizar? Segundo round. Luta. Vamos lá, só pra você fazer. Ele não está dando mais para dar uma palavra. Esse cinturão que é. Bom, primeiro eu gostaria de agradecer mais uma vez todo mundo que veio. Muito obrigado. Faz barulho aí mais uma vez com o Mariano e com o Henrique. Segundo, eu queria dizer que o Mariano é um guerreirão.
E ele queria continuar a luta, mas eu pedi para a médica, não mexe, não mexe. Eu pedi para a médica avaliar, e a médica é a autoridade máxima dentro do meu evento, tá ok? E ela resolveu e disse que o cara não tem condições. E ele tá querendo lutar ainda. Ok? Muito obrigado, Mariano. Muito obrigado, Henrique. Parabéns pela vitória. Adversário duro, né? Aguentou porrada, você foi pra dentro, e aí, o que você quer dizer? Primeiramente, quero agradecer a Deus, toda honra, toda glória do nosso Senhor Jesus Cristo. Eu só tenho a agradecer meus amigos aí que sempre estão me ajudando, Posto Barranco, Farma Vida, Academia Fisiocó, a Jacinto Viagem. Agradeço essa vitória para todos aqui presentes, para a minha cidade, Jacinto, e minha equipe de Homenária. Sem contar de agradecer esses caras aqui, velho. Luciano, sério, velho. E meu irmão Samurai ali, velho. Sem eles, velho, tudo fica mais difícil. E agradecer também ao Queijo pela oportunidade de estar lutando no evento dele. E dar os parabéns para Mariano, velho. Um adversário muito duro. Não quis entregar a luta, perdeu o cara. Parabéns, irmão. É guerreiro. Boa, salva de palmas, senhoras e senhores. Estamos aqui com o Mariano. Mariano, você viu aí que foi uma luta dura, adversário duro aí. A gente viu que você é guerreiro, só parou mesmo porque o pessoal pediu pra parar. O que você tem a dizer? Cara, só agradecer também a minha equipe. Todo mundo que tá junto comigo. Agradecer também a equipe desse cara. Esse trabalho muito bom. Esse cara também, que traz essa força. Eu tô vindo agora pedir desculpa. No último evento dele, que me chamou a lutar, com esse mesmo cara que hoje me venceu, aconteceu uma coisa comigo. Infelizmente, eu errei o caminho, estudei um pouco, sentado de casa, não consegui chegar para lutar. Mas tem muita segunda oportunidade. Ele provou aqui que ele é um grande guerreiro. Tá de parabéns, cara. Muito obrigado. Me desculpa. Senhoras e senhores, Mariano, parabéns aí pro Fair Play aí, os dois. De noite, hein, Stenzel. Bom, queria dizer que essa luta, né, igual o Mariano falou, ela era para acontecer no primeiro evento, e aí o Mariano teve um problema, aí não deu para acontecer a luta. Então o Henrique ganhou no WO. Daí, hoje, o Mariano passou mal de novo. Tá? O Mariano passou mal novamente no início, quando ele chegou, mas ele veio e honrou hoje o compromisso dele, que ele disse para mim que ele não ia faltar. Tá ok? Então, muito obrigado ao Mariano, parabéns pelo profissionalismo, ao Jampa, que é meu amigo pessoal, a gente dá essa força sempre. E como eu tinha prometido já para o Henrique e a equipe Shock Fight, que quando ele fizesse a segunda vitória no evento, eu colocaria ele para disputar o cinturão até 77 quilos, tá ok? Então a promessa vai ser cumprida. Então o Henrique Mariano, no próximo evento, vou pegar esse aqui que está sujo de sangue mesmo, mas não é dele não, esse aqui é do meu filho. Vou pegar esse aqui que está sujo de sangue mesmo, então o Henrique... No próximo evento aí vai estar defendendo o seu cinturão até 77 quilos. E a partir deste momento está aberto o desafio a quem quiser desafiar o Henrique. Eu! Rafael, vai ver? Pode vir aqui. Senhora, pera aí. Pode encarar aí os dois aí que já tá de boa. 5 rounds de 3 minutos. Próximo evento, 3 meses até junho ou julho, ok, China? Ok, Henrique?
certo?